Olá, meus amados, tudo bom com vocês? Mais um vídeo pro canal, e nesse vídeo, gente, adivinha o que que é? Natal tá chegando, né? O clima de Natal, o espírito natalino está rondando a cidade, e eu fui atrás de alguns preços, gente. Entrei em algumas lojas, gravei árvore de Natal, gravei enfeite de Natal, bola, estrela, um monte de coisas. Gravei até um Papai Noel gigante na rua rebolando, que vocês vão ver. Super legal. Então fui conferir os preços e é um achadinho, tá bom? Em clima de Natal, espero que vocês gostem. Só vou colocar a música, porque lá na loja, gente, a cidade tá movimentada. Música em todas as lojas, gente, não teve como entrar em uma loja que não tenha música. Tem música em todas as lojas. Aí eu coloquei a música própria em cima, mas os preços estão muito bons, vocês vão gostar, viu? Fica até o final, assista que vocês vão gostar. Deixe já joinha, aquilo que não é inscrito, se inscreva no canal, meus amados. Tá esperando o quê? Compartilhe o vídeo, tá bom? Nesse clima de Natal, só alegria, felicidade no coração da gente, graças a Deus. E bora lá pro vídeo. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets.
streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. To protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.